returns. Ainda bem que a gente tem uma diferença gigante. Tá 7 já. Não. Ah, não, velho. 1.9 minha parada começa. Caramba! Que isso? Perdi a posição. Ah, não. Caraca! Meu Deus, isso não funciona. Vai, Matheus. Mano, o Matheus precisa, velho. Precisa me passar, mano. Alcance tá bem rápido, alcance leve. A gente tá sempre ao final. Ele tá piscando. Safety de novo. Para parar. Tirou um acelerador de mim, viu? Cadê? Não posso acelerar. Tem que ter marcha baixa pra poder ir. É bugadão. É bugadão. Pode quebrar do risco.
tô com 24. Giovanni continua com 16. Parabéns, hein, Felipe. Cara, corrida difícil. Bom. A ver, se eu não tivesse que gastar tanto pra usar com o Lucas ali, eu acho que teria sido melhor. Te estragou o final da corrida ali. Tá fazendo 40 quando eu passei ele. Aí, já vi. Olha todo mundo acompanhando a live, galera. É, 150 pessoas acompanhando a live. O pico aí foi 150, mais ou menos, 160. É, deixa eu ler aqui o chat rapidão, eu já faço uma raid lá. Não esqueçam de seguir o canal, tá, pessoal? Tô fazendo live todo dia. E domingo vai começar a WR, que é, na minha opinião, o segundo campeonato mais forte aí do mundo, né? E a gente vai correr no melhor grid possível lá. É, o grid 1 não dá pra entrar por conta que já é fechado. Mas o grid 2 a gente vai representar lá. É isso aí, domingo 4 da tarde tem live novamente.